Depois do acordo entre patrões e empregados de shoppings no início do mês, funcionários chegaram a fazer questionamentos sobre a data em que o reajuste de quase 12% será aplicado nos salários, né? Para isso, convidamos o presidente do Sindicato do Comércio Varejista de Londrina, Ovanes Gava, e ele está ao vivo com a gente para nos tirar todas essas dúvidas. Ovanes, bom dia. Muito obrigado pela presença aqui no Taroba Notícia. Bom dia, Cid. Bom dia a todos. O Vandes, o pessoal está questionando, né? Que dia que a gente vai ver no, no, o, o salário cair na conta? Já tem esse prazo? É, o Faz-Me Rir vai acontecer. É, isso já foi nas duas assembleias, tanto do patronal quanto dos trabalhadores, já foi sacramentado, pacificado. Agora nós estamos, Cid, é, naquelas vias de regra de formalizar a minuta. Existem aqueles pequenos detalhes, mas os índices econômicos já estão estabelecidos, que é 1191, como você colocou. Também, é, para aquelas empresas que queiram fazer a antecipação desses 1191, é, já pode ser feita. Agora, existem algumas empresas, de tipo, vamos pegar uma, uma loja que, que seja grande, que a sua matriz é no eixo São Paulo-Rio, ela precisa, necessita que a nossa convenção coletiva esteja no Ministério da Justiça, no Ministério do Trabalho, no mediador, para só então ela poder aplicar aquilo que efetivamente foi regimentado entre as partes. Então, eu acredito assim: quem quer faça já, porque já está pactuado. Se não acontecer, porque hoje já passou o dia 20, muitas empresas fecham a folha. Se isso não acontecer, se já para o próximo mês de competência maio, pagamento em abril, ele vai receber sim, inclusive retroativo a julho. Então, essa garantia, essa perca não vai ocorrer, por mais que se delongou muito tempo para a convenção. Então, seria muito, muito importante que os empresários já fizessem, né? que essas empresas já fizessem esse pagamento, né porque depois vai ter que pagar dobrado. Né? É, essa orientação, Cid, inclusive, quando ocorreu o primeiro impasse na negociação, que foi aquele 7 de setembro, é, isso nós já é, passamos para os empresários poderem fazer as antecipações, não deixar se acumular. Querendo ou não, esse impacto de cinco meses de diferença salarial vai trazer um. Um, uma quebra de caixa relativamente alta para algumas empresas. Então, esse momento, para aqueles que não fizeram, já tem que estar preparados, porque isso vai ter que acontecer ou março ou mais tardar abril, não mais do que isso. É, que maravilha. Então, pessoal, esse questionamento já é respondido pelo Ovanes Gava aqui. né? Ovanes, outra situação é a abertura do comércio nessa terça-feira, que é terça-feira de carnaval. Tudo tranquilo por enquanto? O comércio reagiu bem? Cid, eu acho que foi muito tranquilo. Né? É, nós esperávamos ter uma demanda maior de empresários abertos. Claro, a, o papel do Cincoval é oportunizar, é dar essa liberdade, é fazer com que o empresário faça a sua escolha. Tanto é que a gente sempre noticiou que estava autorizado. Foi uma conquista que o Cincoval trouxe a todos os empresários do comércio de rua. Agora, é, nem todos aderiram. A gente entende, alguns fazem aquela conta na ponta do lápis. Mas isso, para nós, ainda está muito bom, Cid, porque nós estamos monitorando qual é o melhor momento de poder é, avançar um pouquinho na, na, na abertura das lojas, em fazer promoções. Então, para o ano que vem, a gente pode trabalhar, como é aquela. Foi, o Fernando Moraes falou agora há pouco da ressaca dos dois primeiros meses. Quem sabe a gente não faz para o ano que vem alguma promoção que atraia consumidores ao nosso mercado agora ô, ô, Vanes, quando o comércio abre mas os bancos ficam fechados isso não atrapalhe muitas vendas não atrapalhe não, não faz com que o comerciante fique retraído mesmo e ainda existe essa ligação né comércio banco indústria repartição pública então quando uma dessas cadeias para é, reflete na outra realmente banco interfere a gente apostou em repartição pública estar fechada poder ter esses funcionários públicos é, ao nosso comércio as indústrias a gente não depende para que o comércio fomente mas banco realmente banco interfere bastante porque ele está alocado sempre na região central e isso faz aquela movimentação querendo ou não atrapalhou Seria, um, de repente, uma prerrogativa para os próximos anos aí. E é difícil, né? Porque a gente está falando do banco, estamos falando não é, não é, não é local, estamos falando do nacional, né? É, a fibra ban, Exatamente. Né? Mas, de repente, um, numa convenção futura aí, existir essa possibilidade de, numa um, de reunião, abrir os bancos também no carnaval? porque senão vai, nós vamos continuar dando tiro no pé né o comércio abre o banco fechado e atrapalha todo mundo é como você colocou como é uma coisa mais federativa é, sai um pouco daquilo da ossada, que o, nossa, da ossada nossa municipal mas por que não a gente pensar em fomentar outras formas para que o empresário pra, desculpa, o consumidor venha aos nossos centros de compras né como uma promoção é, alguma festividade no centro de compras Zona Norte, a Saúl King de ontem, Cid, para você ter uma ideia, foi, teve um movimento muito bom. Vários lojistas abriram a porta. Então, fica aqui também os nossos parabéns para aqueles que apostaram na abertura das lojas num momento como este. So, outro assunto também que, que a gente tem, tem debatido já há algum tempo, vamos dizer, sobre a abertura do comércio 24 horas. Eu falei aqui anteriormente, né? A minha opinião, eu acho, posso estar enganado, se me corrija, por favor, que Londrina ainda, a gente não tem essa cultura de comércio 24 horas, do público fazer suas compras depois das 10 horas da noite. Até 10 horas, às vezes até meia-noite, você pega, mas depois disso, eu, pelo menos no meu ponto de vista, porque eu, falando por mim, eu nunca fui no comércio depois da meia-noite. Entendeu? Até porque eu não tinha, né? mas se tivesse algum comércio depois, eu não iria. Uma hora dessa eu estou dormindo. A cidade de Londrina, ela comporta hoje um comércio abrindo 24 horas, Vânia. vocês que estão no meio lá entendendo mais a realidade desse mercado. Cid, é um projeto audacioso. Né? Essa abertura, Curitiba teve uma flexibilização. Esse projeto da, da vereadora, ela traz um momento para que a gente possa empreender a todo e qualquer momento. Claro, Londrina hoje não está preparada em nenhum momento. Em segurança, em logística, em conceito dos, dos empresários, nós precisamos construir melhor essa ideia. Mas é claro, se a ideia vier, automaticamente você acaba levando a opinião pública para discutir, para debater o assunto. Eu acho que isso aí é salutar para Londrina, como uma cidade pungente. Nós do Comércio, Bens e Serviços, que representamos 66% do PIB de Londrina. Então, é uma pauta relevante que nós precisávamos discutir. Agora que hoje, momentaneamente, é inviável para Londrina, é, concordo com você. O que a gente repara, né? a gente está vendo no carna... o... a imagem anterior, estava olhando o calçadão. Né? Numa terça-feira de carnaval, um dia gostoso, muita gente em casa para fazer compra, o calçadão, quase ninguém, né? assim, um deserto total pelas ruas do centro de Londrina, isso me preocupa bastante. Então, a gente vai começar a analisar, imagina só durante a noite, durante a madrugada, ou seja, quem abrir tem os gastos, empresário, hein? empresário a gente já sabe como é que funciona, impostos, pagar funcionário, ter que contratar, contratar novas equipes, pode ser que a abertura de um comerciante, se ele ficar um mês aberto, ele quebra a perna, quebra a perna do comerciante porque ele não consegue pagar, dependendo do, do movimento do comércio dele, ele não consegue pagar o que ele gastou com o funcionário. Exato. Infelizmente a nossa carga tributária, tanto impostos ou as verbas acessórias, elas são muito altas, né? Isso precisava precisa ser revisto, precisa ser atualizado, mudado. Agora você colocou um ponto muito importante, o quanto custa empreender depois das 22 horas, porque pela própria CLT o adicional noturno pós 22 é muito alto. Então nós precisamos, sim, abrir esse debate, aproveitar esse momento política nacional para essa reestruturação e ver se realmente é um projeto que compete a Londrina neste momento. Mas a ideia, eu ainda compro a ideia que ela é boa para o futuro. Nessas reuniões que vocês têm constantemente, o que, que o empresariado tem falado, o Vânia? O que que eles têm achado dessa ideia? Estão com certa receita, estão com medo ou acham que pode ser uma solução para movimentar a economia londrinense? em nas conversas, nas reuniões que nós temos, é, em alguns segmentos, eu vou pegar um exemplo aqui de uma joalheria. Para ela abrir 8, 9 horas da manhã, é inviável para ela. E também permanecer após as 20 horas é muito mais inviável. Né? Agora, uma oficina mecânica, ela já compete... A abrir mais cedo uma loja de material de construção é, é importante abrir mais cedo porque o pedreiro ele está na obra sete horas da manhã então para ele precisa às vezes comprar um martelo um prego tendo uma loja de material de construção aberta para ele resolve o problema então são ideias são alguns segmentos pontuais que nós gostaríamos de abrir essa, essa, esse diálogo para que a gente pudesse de alguma forma mexer no código de postura pela lei se tornar lei esse projeto para viabilizar segmentos é, distintos agora o 24 horas realmente é um debate a longo prazo que nós precisamos mexer com toda a cidade que maravilha O Vandes muito obrigado pela, pelas informações pelos esclarecimentos aqui no Tábuá Notícias né? obrigado sincoval agradece boas vendas a todos um abraço até mais hein